Eu queria começar pedindo para você falar um pouco das suas origens, da sua família de origem, onde é que você nasceu e, vamos dizer, escolaridade antes da universidade também. É. Então, eu nasci em Bordeaux, né, em 1965, e uma família de origem camponesa, né, que é na região vitícola de Bordeaux, e, enfim, é uma trajetória assim, bem comum na França. Meus bisavós eram agricultores, viticultores, e meu avô foi da polícia, né, assim, a polícia civil, militar, e meu pai minha avó era professora de latim e francês, e meu pai fez uns estudos mais longos, né, superiores. Ele era arquivista, paleógrafo, e minha mãe também era bibliotecária. Eles estudaram na École des Chartes, né, em Paris, e, enfim, voltaram para morar em Bordeaux, né, depois de casados. Então, assim, eu nasci, vamos dizer, nos arquivos, sim, nas bibliotecas, né? Minha avó era, meus avós todos, eles liam bastante, né? E meus pais, então, estavam, assim, sempre em volta de livros, né? O que eu acho assim, me deu gosto da leitura, mas ao mesmo tempo a vontade de fazer outra coisa na vida, de respirar um ar mais, vamos dizer, mais puro, né? Menos cheio de ácaros. Então, assim, eram papéis velhos, né? Assim, minha mãe faleceu quando eu tinha 8 anos, então, assim, para bem dizer, eu fui criado pelo meu pai, né, com minha irmã. E meu pai era uma pessoa bastante, vamos dizer, exótica, né, para o trabalho dele, né, porque os arquivistas geralmente são pessoas muito sérias e muito contidas, né. E ele era militante de extrema esquerda, né, trotskista. E ele se engajou, então, assim, logo depois de maio de 68, né, ele estava envolvido nessa militância, né? O que também, assim, eu acompanhava ele nessas militâncias mais festivas, vamos dizer, porque ele ia nas ruas distribuir jornais, panfletos, e chegou até a se candidatar, né? Mas eu ia para as festas, né? As festas que é o partido dele era a Lutte Ouvrière, né? Que hoje em dia não sei se existe, né? Mas é um partido de extrema esquerda, que tinha na cabeça Arlette Laguiller, né? Então, também fui vacinada pela militância, né? Eu nunca quis me envolver nessa atividade, me filiar a um partido, né? Mas, assim, eu nasci num ambiente, vamos dizer, revolucionário, né? Eu fui ninada pelos cantos, pela Internacional, enfim, todo mundo se chamava de nomes, de alcunhas, né, de nomes que não eram os nomes de verdade, de medo de ser perseguido, né? Enfim, então eu nasci, e meu pai, assim, eu conto isso tudo para poder chegar a dizer que eu tive uma infância que foi numa, como é que uma, numa cité operária, né? Então, é um conjunto
habitacional que se fazia na França nos anos 50, 60, para receber, sobretudo, os trabalhadores imigrantes, né, do norte da África ou da África. Então, assim, eu comecei a minha vida escolar, né, nessa cité, que era a Cité du Grand Parc, né, que era um projeto, assim, tinha muitas árvores, mas tinha muitos prédios, né, e assim, eu fiquei um pouquinho deslocada, né, porque meu pai tinha uma trajetória, um perfil mais intelectual, e assim, meus camaradas, meus companheiros de escola, tinham outras origens sociais e preocupações, né? Então, eu me senti um pouquinho fora, sempre fora do lugar, né? Mas, assim, eu não sei se, assim, é interessante frisar que, pelo menos na minha infância e na minha adolescência, né? Na França, a gente tinha uma preocupação de mixidade social, né? De misturar as origens sociais. Então, não vou dizer que eu era rica, mas eu tinha outras referências de vida, né? Porque, inclusive, meu pai viajava bastante, eu tinha acesso a outras perspectivas do que os meus colegas, né? Que muitos... Alguns deles foram presos, né? Tinha bastante criminalidade, pequenos roubos, né? Então, assim, eu fiquei meio conhecendo me criei nesse meio, né? E vi que não era que eu estava almejando para meu futuro, né? Então, depois do colégio, né, eu fui para um colégio superior, não sei como é que se chama, liceu, né, um liceu, que estava mais perto do centro da cidade, né, que aí tinha mais mixidade social, que tinha gente de outras camadas sociais, né, e assim, eu acho que minhas amizades, né, meus também um tempo naquela época no final dos anos 70, início dos anos 80, né, era um momento na França meio complicado porque se falava de crise econômica e que os nossos futuros estavam bastante comprometidos, né? Então, assim, tinha essa, a gente foi criado escutando, né, dessa crise, dessa dificuldade de se inserir na vida profissional, e eu acho que na França ainda continua desse jeito, né, é um certo pessimismo e uma dificuldade de poder se projetar para uma, assim, ter uma liberdade, né, de escolha profissional. Então, assim, nessa época, Bordeaux era uma cidade bastante em crise, né? Porque toda a riqueza de Bordeaux historicamente foi construída em cima do comércio de vinho, né? Assim, é uma cidade muito bonita, mas na época ela estava totalmente em decadência, se a gente pode dizer assim. Era uma cidade poluída, muito sombria e sem perspectivas econômicas, né? Então, rapidamente, né, me interessei pelas coisas sociais, né? E o meio, né, o meio que vivia era um meio bastante de jovens sem perspectiva. Era logo depois do punk, do movimento punk, né? Então, assim, em Bordeaux nasceu bastante
grupos de rock, né? E inclusive que fizeram sucesso, né? Que ainda continua fazendo sucesso. Então, assim, eu escolhi essa via, né? Meus amigos era todos banhava todo nesse universo musical e o que me levou depois entrando na universidade a fazer uma primeira pesquisa sobre os bar rocks e a música rock desses anos, início dos anos 80, né? Mas fala um pouco sobre o seu interesse. Você foi fazer o curso já de antropologia? Então, na verdade, quando eu comecei, eu terminei o liceu, né? O que corresponde a enfim, antes do início da universidade, na França, tem para poder fazer antropologia na época, não sei como é que é hoje, mas tinha que fazer 2 anos de sociologia, né? Então eu fiz um doutorado de sociologia, 2 anos de sociologia e eu não me interessei muito na sociologia, apesar de que eu tinha meus colegas eram bastante ativos, né? Porque organizaram, eu participei também dessa organização dos 100 anos do início dos cursos de sociologia, do curso de sociologia em Bordeaux, pelo Durkheim, né? Então, a gente organizou uma exposição, organizamos uma pequena publicação, mas assim, já me interessava porque a gente tinha aulas de sociologia e aulas de antropologia, né? É interessante porque em Bordeaux a faculdade de antropologia é associada à faculdade de medicina, está na antiga faculdade de medicina, que está no centro da cidade, né? Então era muito mais agradável estudar no centro da cidade, porque inclusive a gente tinha um contato muito mais próximo com os professores do que no campus universitário, que estava longe da cidade, que vinha em Talence, e que era um modelo assim de campus americano. E como é que era o curso? O que é que você estudava ali na época no curso de universitário? Bom, em Bordeaux, né, a universidade sempre foi um curso meio estranho, né, porque era um curso marginal, né, não tinha muita bola, né, para os antropólogos. O curso estava dividido entre áreas culturais, né, como ainda se divide a antropologia na França. Então, se fazia curso com, assim, tinha alguns professores da África, né, que dava aula sobre África negra, tinha da Europa, e você tinha que escolher, né, os certificados que chamava, né? Então as áreas culturais. Então eu acho que na época eu escolhi a Europa e a África, né? E tinha a Oceânia, não tinha ninguém para a América, né? E não sei como apareceu um professor que voltava da Amazônia e que deu um curso assim e que me interessei pela matéria, né? Sobre uma população indígena, não me lembro qual, né? Mas é interessante também dizer que na época não tinha muitos brasileiros em Bordeaux, mas tinha muitos latino-americanos, né? Que eram refugiados, né? E tinha assim uma vida cultural muito forte, né, sobretudo musical. E comecei, assim,
antes de entrar na universidade, no curso de sociologia, eu me interessava também pelo espanhol, né? Eu gostava muito da língua espanhola e tinha muita gente, né, de filhos de imigrantes espanhóis em Bordeaux. Então, eu comecei a me interessar pelo espanhol e o português, né? Porque tinha alguns brasileiros e latino-americanos em Bordeaux. Então, comecei a fazer um curso de sociologia, um curso de espanhol-português, né? Que ficou muito complicado. E, enfim, eu continuei a me interessar pelo português e pela música brasileira, né? Então, assim, o meu interesse para trabalhar com o Brasil começou pela música, né? Porque na época estava na moda, assim, Gilberto Gil, né? Enfim, alguns músicos da época chegaram na França, e eu comecei a me interessar, né, pela música brasileira. E aí eu continuei a aprender, entre aspas, o português, né, me interessar pelo português. E aí, na licença, né, no terceiro ano, eu fiz antropologia e tive contato com alguns professores, vendo que eu estava interessado, me aconselharam de não ficar em Bordeaux para continuar meus estudos, né? Então, comecei a procurar aonde eu poderia estudar, e me recomendaram uma pessoa, um professor que se tornou meu diretor de tese, que é o Jacques Galinier, que ele mesmo é de Bordeaux, ele estudou, se formou em Bordeaux, e foi ele que me acolheu, né, quando eu fui para fazer meus estudos, meu mestrado, em Paris, em Nanterre, né? Mas, assim, para dizer que eu fiquei muito... É interessante, porque como meu pai era historiador, né, ele participava de congressos e, enfim, escrevia bastante nas revistas, escrevia livro. Então, eu comecei a acompanhar ele nos congressos de história, né? Sobretudo, se me lembro bem, meu primeiro congresso científico foi organizado pelo Comitê da História do Tempo Presente, né? E aí que apresentei meu primeiro trabalho, foi em Lyon, né? E foi sobre os bar rock, né? E enfim, e eu tinha também um outro pequeno trabalho sobre os camponeses, então era da região do meu pai, onde nasceu meu pai. Então, assim, esses dois primeiros trabalhos, né, eu gosto muito de lembrar, porque depois eu abandonei completamente essas vias, mas poderia ter continuado a trabalhar, né? Inclusive, no mestrado, estava pedindo, além do projeto de pesquisa, o mestrado pedia um ensaio etnográfico sobre um outro assunto. Então, apresentei também esse... Na verdade, não era sobre o bar, né? Não é mais sobre o bar, mas sobre o ambiente musical e o pogô, que é uma dança ligada a esse estilo musical daquela época, né? Que tinha bastante grupos de rock naquela época e na França. E Você... aí. Não, no mestrado você vai morar em Paris? No mestrado, vou morar em Paris. E aí, para mim, foi um choque cultural muito grande, né? Acho que foi mais difícil me adaptar em Paris do que me adaptar no Brasil. Pois é, como é que foi a ida da província para a metrópole? Assim, porque eu tinha algumas referências. Meus avós, eles moravam a metade, meus avós paternos moravam metade do ano
em Paris, no inverno em Paris, e no verão voltava para a região de Bordeaux. Então, tinha primos, tinha tias, né? Então, mas eu fui morar na Cité Universitaire, né? Que é um lugar onde tem várias casas dos países, né? E aí eu fui morar na Maison dos Estados Unidos, né? Então, estava com um bocado de americanos, né? E, assim, é um lugar privilegiado para estudar, né? Mas eu não gostei dessa experiência, porque enfim, a maneira, né, os modos de vida em Paris, parisienses, são muito solitários, né? E tem muito poucos encontros, né? Eu estudava em Nanterre, né? Então, assim, era muitos transportes, né? E é uma vida que não me acostumei, né? A vida parisiense e, sobretudo, a esses trajetos, né, de suburbanos. Então, é bastante complicado. Mas, assim, para mim foi uma experiência muito rica, né? Além dos cursos de Nanterre, você tinha uma abertura a outros cursos, outros ensinos, né? E, sobretudo, na École des Études, né? E me aproximei pela minha vontade de fazer pesquisa sobre o Brasil, né? Me aproximei do CRBC, que é o Centro sur le Brésil Contemporain, que na época era coordenado em parte pela Marion Aubry. Né? Mas, assim, o que é interessante é que quando cheguei pela primeira vez em Nanterre, né, então fui recebido pelo Jacques Galinier, e que me perguntou: o que é que você quer fazer? Aí eu falei: primeira coisa que eu tinha na cabeça, eu quero estudar os mitos da Amazônia, que eram as únicas referências que eu tinha sobre o Brasil, né? Ou quase. Aí ele me respondeu de uma forma assim, muito interessante, que tinha o Lévi-Strauss tinha já feito alguns trabalhos sobre o assunto. Aí eu dizia assim: eu li alguma coisa dele. Então, ele me disse: você tem duas soluções, ou você faz, ultrapassa, né? Faz uma coisa melhor do que ele, ou você critica ele. Aí eu falei: não, acho que eu vou mudar de ideia, eu vou pensar em alguma outra coisa. Ele me disse: mas você não tem interesse. Aí eu tinha lido, porque eu, como tinha feito algumas aulas de português com uma brasileira, eu tinha lido me lembro do livro que em francês, Essa Terra é Nossa, do Manuel da Conceição. Era sobre as ligas camponesas, né? Então, assim, falei: não, pode ser sobre o Nordeste, pode ser sobre o Nordeste do Brasil. Aí ele me disse: olha, o Jacques me falou, tem um brasileiro aqui que você pode conversar com ele e você vê se tem uma ideia de pesquisa. Aí eu fui falar com esse brasileiro, né, que é o Roberto Araújo, que hoje, não sei se ele é professor na UFPA, e ele me disse: olha, você conhece o Cordel? Aí eu falei: quem? Não, os folhetos de cordel, a poesia popular. Eu falei: não, eu nem falava português. Mas eu falei: não, então tá ótimo, eu vou pesquisar sobre isso. E comecei a me interessar sobre o cordel, né? Sobre a literatura de folhetos. E na época, bom, em Nanterre ninguém estudava isso, né? Nem o Galinier, porque Galinier trabalho sobre o México, sobre populações indígenas do norte do México, sobre o ritual. E não tinha muitos interlocutores,
autores. Tinha o Patrick Manger, que era também trabalhava, tinha trabalhado na, no Brasil, os índios que tem, não sei como é que me lembro quais são exatamente, sobre a Cubada, enfim, ele tinha feito algumas, alguns trabalhos, conhecia o Brasil, mas não tinha, fora esse, o Roberto Araújo, não tinha muitos interlocutores. Então, na literatura, tinha mais gente, né, que tinha interesse sobre o Brasil. Me lembro de o Mário Carelli, né, que era especialista dos viajantes, né? Enfim, eu frequentei brasileiros, aulas, né, cursos, tudo que tinha sobre o Brasil eu participei. Também tinha l'Institut en Amérique Latine, enfim, tinha muitas atividades, né, palestras, inclusive assim, de brasileiros que vinham, né? Então isso estou falando dos anos 84, 85, né? Então assim, bem nesse período que para mim assim comecei a me interessar pelo Brasil, mas vendo, né, retrospectivamente, né, que na época foi uma época muito importante, mas não me dei conta, né? E então eu fiz meu primeiro trabalho sobre as figuras, as personagens da literatura de cordel, né? Tentando fazer uma leitura um pouquinho, vamos dizer, formalista, né? E aí conversando sobretudo com o Patrick Manger, que me orientou mais assim, fazer uma leitura, né, sobre essas personagens, né, do históricos do cordel. E logo depois de ter terminado esse mestrado, né, que é um ano, que era um ano na época, eu decidi conhecer o Brasil, porque não conhecia o Brasil, né? E eu pensava que eu falava... O material do cordel que você usou para fazer o seu trabalho, você conseguiu como? Sim. Sim, tinha muitos, tinha fundos, tinha bastante brasileiro que tinha feito trabalho na época, né, que tinha feito mestrado e teses de doutorado, sobretudo no Instituto de Estudos na América Latina, que tinha na Sorbonne, tinha um fundo, né, de folhetos. E, sobretudo, me aproximei de Madame Cantelli, que era a viúva do Raymond Cantelli, que constituiu, que era professor na Sorbonne e que tinha acabado de falecer. E o fundo dele era em Poitiers, né? Então, assim, era no caminho entre Paris e Bordeaux, né? Quando eu voltava para Bordeaux, eu parava e ia almoçar com Madame Cantelli. E aí ela me deixava, né, era na casa dela, ela me deixava pesquisar. E eu acho que assim, o maior fundo que eu pesquisei na época foi lá, né, foi em Poitiers. E a primeira viagem ao mas... Brasil? A primeira viagem ao Brasil foi quando você estava começando a contar? 88. Foi, acho que foi durante as férias, né, em junho, julho, né, e aí eu tinha um contato com a Marion Aubry, né, que foi ela que me recebeu quando cheguei em Recife pela primeira vez, e também tinha um contato com a Idelete Fonseca dos Santos, que hoje é Idelete Musard, que é professora, acho que aposentou agora em Nanterre. Mas na época ela era professora na Paraíba, em João Pessoa, né? Você já Então, tinha assim, terminado o mestrado? Você já tinha terminado o mestrado? tinha terminado o mestrado. E a viagem você Sim, vem tinha de Paris terminado o mestrado. para Recife, é o primeiro estágio que você vai visitar. A primeira viagem foi Paris-Recife, né?
E tinha também contato com Andrea Chiacchi, que é um italiano, que era estudante na época em João Pessoa, que eu tinha conhecido antes. Então, assim, tinha algumas pessoas que eu conhecia. Mas eu vim sozinha, né? Realmente foi. E assim, meio com uma imagem do Brasil pelos folhetos de cordel. Então, assim, eu pensava que tinha poetas em toda a esquina. E aí eu cheguei em Recife. Recife, em 1988, era uma cidade para quem vem assim da França e sobretudo de Bordeaux, né? É uma mega cidade, né? Com muita pobreza, foi muito impactante, né? Mas assim, eu fui recebida pela e sobretudo as dimensões, né? As dimensões da cidade, né, que Marion me pegou no aeroporto e me diz: olha, Recife tem 40 quilômetros de extensão. Eu quero voltar para casa. Não quero mais. Já foi demais. Mas ela me levou para Olinda, né, que é um lugar mais tranquilo, e para casa de uma suíça. Né, que era casado com um paraibano, que me recebeu muito generosamente, e era a Christine Dabá, né, que é professora na UFPE, da Geografia. E assim, foi a minha primeira experiência, né, de meu primeiro contato, e eu sem entender muito bem, na verdade, não entendia nada do que estava acontecendo no Brasil, né, tinham muita. Eu achava muito exótico, muito bacana, né? Mas não entendia nada. Eu pensava que eu falava português, né? Mas eu entendi de uma forma meio distorcida, né? E assim, por exemplo, assim, o que eu estou falando são coisas assim, parece de um outro mundo, né? Mas assim, eu tinha que trocar dólares, né? Porque eu vim com dólares. E aí o Dito, né, o marido da Christine, me levou para trocar esses dólares. E aí a gente entrou numa loja de sapato. E o que que a gente está fazendo numa loja de sapato? Que no fundo funcionava um banco de dólar paralelo, né? Então, assim, para mim ficou uma coisa assim, muito bastante assustador, porque não estava entendendo o que estava acontecendo, né? E realmente eu fiquei assustada, falei: não, eu vou para Paraíba, eu vou para casa de André e Lícia, que eram casados. E antes o Dito me disse assim: olha, se você quiser, porque eu queria conhecer o sertão, na verdade, que tinha essa imagem, né, do Brasil, do Nordeste, pelo sertão, pelos folhetos, né? Então eu queria conhecer, meu propósito era conhecer o sertão. Ele me disse: olha, se você quiser conhecer o sertão, minha família é de Patos, você pode ir lá, só me dizer o dia. Então eu passei um tempo lá em João Pessoa e decidi ir para Patos, porque eu tinha assim, esse contato lá. E aí eu cheguei lá sozinha, na festa do padroeiro, né? E também foi outro susto, porque cheguei lá, o padre estava agradecendo, tinha um leilão, né? Mas não sabia o que era, então estava agradecendo o seu fulano por ter dado um pacote de feijão, enfim. E aí me levaram para dançar forró, né? No mercado público. Com o Aleijadinho do Pombal, né, que de fato um sanfoneira sem perna e que estava no mercado público em cima de uma mesa tocando sanfona, né? Então assim, são essas imagens do primeiras, né, e também que era uma época que tinha muita era uma seca, né, muito grande. E aí todo mundo achava estranho porque o que que eu vinha fazer, né, no interior da Paraíba, né?
Então, assim, foram minhas primeiras impressões. Aí de Patos, eu fui para Juazeiro do Norte, né? Que eu queria realmente conhecer o sertão, né? Então, para mim, era assim, a referência era Juazeiro do Norte. E também era um impacto muito grande, porque tinha muita miséria, né? Aquelas hordas, né, de penitentes e de pedintes, né? Com esse misticismo muito forte. E de lá fui para Fortaleza, onde encontrei com o Diataí Menezes, que era um especialista da literatura de Fourier, da sociologia, e que me recebeu num shopping center. Então, assim, minhas referências foram muito complicadas, né? Porque esse Brasil profundo até uma modernidade nascente, né? Nessa época. E ele me falou que tudo tinha sido escrito sobre o cordel. Então, assim, eu fiquei meio desesperada, porque estava à procura de um objeto de pesquisa, né? Eu queria fazer um doutorado. E aí ele disse, não, já foi tudo, foi escrito, então é melhor você procurar outra coisa. Então eu fiquei meio desesperada, né? E eu tinha conhecido amigos, né, em Paris. Eu conhecia pessoas de Natal, fiquei em Natal, e ali eu fiquei encantada, porque realmente era um lugar muito bonito e ainda naquela época bastante preservado, né? E conheci a região, e dessas pequenas viagens que eu fiz com esses amigos, né, eu fui para uma praia, Zumbi, onde conheci um que começou a me contar a decorar, né, um folheto de cordel. E isso me chamou a atenção. E assim, me perguntei como é que uma pessoa analfabeta, que é cega, consegue recitar uma narrativa tão assim, de uma forma preservada, né? E aí comecei a pensar que isso poderia ser um início do interesse de pesquisa. Justamente essa recepção dos folhetos, né? Essa transmissão oral desses folhetos de cordel, e não a produção, né? Porque tinha muitas coisas escritas sobre os poetas, né? As ilustrações, sobre o sistema de produção dos folhetos, as feiras, mas não tinha muita coisa sobre essa memória, né? Essa memória dessas histórias. E aí comecei a me interessar sobre essa versão oral de uma literatura escrita, né? Uma literatura popular. Então saí das narrativas, propriamente dito, e entrei mais na questão da oralidade. E fiquei, na verdade, um interesse que fica até hoje nas minhas preocupações, né? Deixa eu te perguntar uma coisa. Quanto tempo durou essa viagem, essa primeira viagem ao Brasil? Eu acho que foi 2 meses, foram 2 meses, né, ao todo. Então, esse percurso, né, de Recife, Paraíba, Ceará e Rio Grande do Norte, foram 2 meses. Mas esse choque inicial, depois de 2 meses, você já tinha superado, vamos dizer assim? Como é que foi o teu balanço dessa primeira visita? Assim, não sei, porque, na verdade, eu tinha uma visão muito poética do Brasil, né, ao chegar. E eu também tive essas experiências, né, muito assim. Eu fiquei bastante desestabilizada, porque não correspondia nada ao que eu pensava que era o Brasil, né? Inclusive, assim, tinha alguns nordestinos em Paris, mas a maior parte das pessoas
os brasileiros eram brasileiros do sul, sudeste, né? Que vinham estudar em Paris. E aí é interessante porque eu voltei assim com uma imagem, assim, até hoje, né? Eu posso dizer que para mim o Brasil é Nordeste, né? Então, assim, quando eu conheci o Sul, o Sudeste do Brasil, ou assim, Brasília, para mim não é, não é Brasil, né? O Brasil é Nordeste, porque é a primeira imagem, né, que fica, e também um lugar que escolhi para morar, né? Mas, assim, quando eu voltei para a França, então, assim, já tinha essa ideia de um objeto de pesquisa que se desenhou, né? E aí, assim, também foi na época, né, das eleições, né? Na véspera das eleições, se não me engano, né? E aí eu não entendia essa tinha muitas coisas pintadas nos muros, né? E eu não estava entendendo, né, que época era essa, né? Que o Brasil saía da ditadura e tinha toda essa efervescência política, né? Então eu passei um pouquinho fora porque eu acho que não tinha condições de entender. E pode ser que se eu tivesse entendido melhor, eu teria me interessado, teria mais ficado documentando, né, esse período. Mas meus interesses eram outros. Eu via realmente um Brasil pelos folhetos de cordel e pelos poetas, pela religiosidade que eu via em João José do Norte. Então, assim, e realmente era muito impactante, porque é isso que eu digo muito para meus alunos, né, que é um outro país, né, que o Brasil de 2020, Brasil do final dos anos 80, sobretudo o Nordeste e o Sertão, né, mudou bastante, mudou muito. Eu acho que isso que a gente esquece como o salto foi grande, né? Então, a voltar... O que é que você acha que mudou, assim, em linhas gerais, você fizer esse pulo de 30 anos? Pois eu voltei para Juazeiro do Norte 30 anos depois, né, em grosso modo, e, assim, a visão foi totalmente... onde tinha somente Pedinto, Romeiros, né? Eu vi uma cidade, na verdade, são duas cidades, né, coladas, Juazeiro do Norte e, não me lembro a outra, mas Petrolina. Tem um aeroporto. Petrolina, né? Não é Petrolina, não. É uma outra cidade. E tem Shopping Center, tem três universidades, tem um comércio que é bastante rico, né? Então, assim, essa visão de um Brasil pobre, miserável, né, mudou totalmente, né? Assim, e tem uma, lá, pelo menos, assim, uma economia, assim, na época que eu fui, né, faz uns 3, 4 anos, uma economia, assim, a todo vapor, né? Então, assim, é isso que eu vejo que mudou bastante essa evolução, né, econômica e social, mas também a questão das universidades, né, da presença das universidades no interior, né, do Nordeste, das instituições de ensino, como o Instituto Federal, aqui teve, acho que uns 20, que foram implementados, né? Então, assim, isso que mudou bastante, mudou radicalmente um Brasil, vamos dizer, do século XX, de um país do terceiro mundo, a um país emergente, né? Se a gente pode falar, né? E dessa emergência, inclusive, em termos político, né? Das pessoas consciente e
atores, né, dos seus destinos, que na época eram só pessoas que estavam sofrendo as consequências de uma situação de desigualdade, né? Não, eu lembrei agora, eu falei Petrolina, Petrolina de Juazeiro da Bahia. Juazeiro do Sim, Norte, acho que é. é o Crato, não é? O Crato que é do lado? Sim, o É Crato. prato, pronto, é isso. Agora, deixa eu te perguntar, você mencionou o tema da memória, da oralidade, né, como algo que te interessou ao tratar do cordel, né? Quer dizer, Thaís de Menezes tinha dito que não já tinha estudado tudo, você achou esse caminho. Nos anos 80, eu me lembro também, foi muito forte no Brasil, quer dizer, no mundo, boa parte do mundo, mas no Brasil, vamos dizer, esse movimento de história oral, né, valorização da oralidade, história dos vencidos, ou história contrapelo, de baixo para cima, né, quer dizer, os excluídos. Me lembro muito de centrar, né, no cenário não só da história como disciplina, das ciências sociais em geral, né? Você chegou a Sim. se inserir, como é que você lidou com isso? No Brasil, depois, É assim, ações. na verdade, assim, que eu tinha também feito um contato logo depois de terminar minha licença, né, licenciatura em Bordeaux e o mestrado, enfim, eu tinha tido um contato com o pessoal de Toulouse. Que em Toulouse tinha uma unidade mais importante de estudos latino-americanos, né? Bordeaux não tinha ninguém. Então fui ver em Toulouse, que fica 2 horas de carro de Bordeaux, e inclusive publiquei um artigo, assim, uma parte da minha tese, né? Do meu mestrado no na revista Caravelle. Né? Que lá tinha, inclusive, acho que o nome dele é Yvon Le Beau, que era da sociologia, que trabalhava sobre Guatemala, uma coisa assim, né? E também em Toulouse tinha um Daniel Fabre, que é com a equipe dele que trabalharam na época muito em sintonia com os historiadores, né? Sobretudo sobre a literatura, né? A importância da literatura e da memória oral também, os primeiros estudos sobre memória oral naquela região do sul da França, né? Então me aproximei também desse pessoal que era da literatura, mas também da sociologia, né? Então assim, tinha essas duas entradas. E tanto que quando terminei minha tese, né, eu consegui publicar, isso foi em 94, eu publiquei minha tese pelo CNRS de Toulouse, né, pelo Cervo Sem Caminho, né? Então, porque na verdade na época tinha os historiadores, né, que trabalhava sobre história, que estava trabalhando sobre a história oral, né? O Daniel Fabre tem um trabalho sobre tipo um bandido, né, uma lenda, né, sobre um bandido, mas na Idade Média. Então eles trabalhavam a questão da Idade Média. Mas em Nanterre não tinha ninguém que trabalhava sobre essas questões, né? Tinha muita gente que trabalha sobre África, enfim, sobre América Central, mas sobre o Brasil só tinha o Patrick Mengé, né? Então, assim, eu tinha que fazer, tinha aulas, né, que eram bastante árduas, né? E que na época era bastante, ainda o estruturalismo estava em pleno vapor, né? Então, assim, tinha discussões, altas discussões sobre a terminologia de parentesco, enfim, né? Então, assim, eram discussões que não me interessavam muito, e eu
eu me aproximei de uma outras pessoas que estavam trabalhando sobre a França. E eu acho que é uma coisa, assim, pela minhas primeiras pesquisas sobre o rock francês, né? Eu me interessei acompanhei algumas aulas, né? Sobretudo no museu, no museu, como é? Des ATP, que estava em Bolonha, né? Que estava aberto ainda. É artes e traduções. Então, acompanhei, populares. Assim, os primeiros com a tradição populares, né? E Colette Pitounet, enfim, tinha toda esse pessoal que estava trabalhando sobre a etnologia urbana, né, que estava nascendo e que foi super interessante, né? Assim, eu na verdade não me achei muito, então eu procurei bastante interlocutores, né? Porque meu interesse na verdade estava entre a antropologia, a literatura e a história, né? Então, assim, isso está muito presente na minha tese de doutorado, né? Porque são essas três dimensões que estão importantes, né? Nesse período, você defendeu sua tese de doutorado em 94, né? Nesse período, em 94. Primeira viagem e defender a tese, você retornou ao Brasil? Sim. Aí, depois de 88, e aí, como gostei muito do Brasil e do Nordeste, quer dizer, do Nordeste, né? Porque eu só conhecia entre Recife, Fortaleza e Natal, né? E alguma coisa no meio. Então, eu decidi voltar para fazer a pesquisa de campo, né? E aí eu conheci, falava um pouquinho melhor o português, mais ou menos, né? Nem tanto, né? Sim, outra coisa, tinha pessoas que trabalhavam sobre cantoria, né? Muita gente na literatura trabalhava sobre cantoria, e eu decidi não me arriscar, porque não estava entendendo o suficiente português para poder acompanhar. Inclusive, tive aula de português do Nordeste, né? Português do Brasil do Nordeste, com alguns nordestinos, que me ajudaram a entender os folhetos, porque tinha termos que não estava entendendo, né? E aí, na tese de doutorado, eu voltei, eu acho, em 1990, né? E eu consegui voltar, tenho muito orgulho, né? Eu tive uma bolsa da Fundação para o Progresso do Homem, né? Que é uma fundação suíça, que eu tinha um contato com uma pessoa lá e eu consegui uma bolsa que me ajudou a passar um ano no Brasil. Então, 90, 91, eu fiquei fazendo pesquisa no Brasil, aí eu voltei em 1990, e aí logo depois das eleições de Collor, né? Eu tinha um convite da Daniela Rochapita, que era professora da UFPE, e também estava na Fundação Joaquim Nabuco. E aí, isso tudo também pelo intermediário da Marion Aubry, que foi né, que me guiou nesses anos todos. Quando cheguei a Daniela Rochapito, me disse, olha, eu estou saindo da Fundação Joaquim Nabuco, porque na época tinha que escolher, né? Tinha que escolher, quando o professor tinha duas atuações, tinha que escolher entre uma ou outra. Então, ela decidiu ficar na universidade e eu fiquei na Fundação Joaquim Nabuco, lendo, mas eu queria voltar para o sertão, né? E minhas tentativas eram voltar, fazer pesquisa no sertão, porque não tinha, que eu tinha lido, né? Não tinha muitas coisas feitas sobre o sertão, né? Até hoje, assim, tem mais gente, né, que trabalha sobre o interior do Nordeste, mas em relação a outros assuntos, né? Porque na época, durante muito tempo, inclusive aqui na UFRN,
que era importante era os movimentos sociais, né? O marxismo era ainda uma linha teórica muito trabalhada, então, assim, era outras questões, né? Que não era bem da poesia popular, né? Sobretudo na antropologia. Tinha muita gente trabalhando na literatura, né? Tinha a Idelete Fonseca na Paraíba, mas eu não queria ficar na Paraíba, não queria, eu queria fazer meu campo sozinha, né? Então, eu fiquei na fundação, consegui uma, assim, consegui uma viagem em Triunfo, né? Que é uma cidade que é próxima de Serra Talhada, né? Onde tinha uma antena, eu acho que, não sei se, o que que é, acho que hoje é a Universidade Rural de Pernambuco, mas na época era, não tinha ninguém, né? Eu me encontrei sozinha lá, era uma estação experimental de plantação, eu me lembro que tinha só cebolas e eu, né? E aí eu consegui, visitar um pouquinho, mas não conseguia fazer, eu vi que não ia conseguir fazer pesquisa. Assim, era interessante porque eu consegui falar com pessoas, vizinhos de Lampião, né? Assim, é isso que me despertou o interesse. E aí, pela bolsa que eu tinha contato com alguns padres, né? E, sobretudo, então, era a época da Teologia da Libertação, né? E aí, no Rio Grande do Norte, eu tive contato com dois padres, né? Um que atuava em João Câmara, né? Que é uma cidade do norte do Rio Grande do Norte, né? E aonde que me levaram para uma aldeia indígena, mas na época não eram indígenas, eram sem terra, né? Só depois que eles se reivindicaram indígenas. E também eu achei muito complicado fazer pesquisa lá, e eu consegui um contato com um padre, o padre Pedro, que era um padre holandês, que morava em Campo Grande, que é no interior do Rio Grande do Norte, perto de Açu. Quem conhece o Rio Grande do Norte, enfim, uma região bastante longa. E assim que eu comecei a fazer pesquisa, né, indo para casa desse padre, que me recebeu muito gentilmente, e também me aproximei de algumas pessoas da universidade, e com que viajava, tinha pouca gente, na verdade, que estava fazendo pesquisa de campo no interior, mas eu consegui conhecer e ir para Carnaúba dos Dantas, que é uma cidade da região do Seridó, e onde terminei fazendo pesquisa. Então, fiz pesquisa tanto em Carnaúba, que é um local também de Romaria, e no Seridó, e também no oeste da região oeste, em Campo Grande. Então, caçando, né, essas memórias dos folhetos, né, perguntando para as pessoas se elas tinham lembrança, né, se elas tinham folhetos de cordel, e eu vi que tinha essa memória muito viva, né, essa capacidade de recitar histórias e continuar falando, contando histórias de uma forma quase ininterrupta, né, que conseguia, né, contar um número grande de histórias. E através dessas histórias eu consegui perceber, né, que, na verdade, todas essas histórias elas se pareciam, né?
que tinha, na verdade, uma matriz, né, que organizava todas essas narrativas. E que tinha um uso oral do escrito, né, o que achei bem interessante. Na verdade, para mim, né, o livro é um objeto quase sagrado, né, mas para os leitores analfabetos dos folhetos, o folheto é um suporte da história. Não é interessante pelo objeto do livro, mas o que é interessante é o que contém o folheto, né, a história que contém. E essa força, né, da tradição oral, de transmitir, né, de se reproduzir e também de transmitir os elementos centrais dos valores e da cultura local, né, e também dessa transmissão, dessa viagem, dessas narrativas, né, que se encontram, né, de uma forma, pelo menos que se encontrava muito, né, muito mais fortemente naquela época, né, que tinha um uso, que as pessoas aprendiam a ler nos folhetos e que era uma forma importante de transmissão, não de notícias, né? Porque na época tinha muita gente que dizia que os folhetos eram uma forma de acessar o povo, né? De sensibilizar, de passar, enfim, tinha campanhas de vacinação que era escrita em folheto, e que eu vi, né, o que as pessoas se lembravam e gostavam de falar, de contar, era justamente essas histórias maravilhosas, né, que eram muito mais próximas dos contos maravilhosos do que de uma poesia, né, pobre que se encontrava em alguns desses folhetos de propaganda, né? Então, eu me aproximei, né, de algumas pessoas, e eu consegui fazer uma pequena etnografia através dessas histórias, né, e dessas histórias que contavam muito mais sobre um mundo encantado, né, um mundo habitado por monstros, princesas, animais sobrenaturais, do que assim, reis, rainhas, né, do que uma realidade, não, né, era a realidade que estava sendo vivida, né, naquela época, mas era uma interpretação dessas situações sociais e situações culturais que se encontravam nesses folhetos, né. Então, é um pouquinho isso, né, essa análise, vamos dizer, estrutural, muito selvagem, né, que eu fiz, que realmente eu estava sendo inspirada, né, pelas leituras que se fazia em Nanterre, e a partir daí, né, eu consegui descrever alguns elementos, né, da história, porque se encontrava os personagens históricos, né, os cangaceiros, né, os santos, né, os beatos, né, que encontrava nessas histórias, mas também elementos mitológicos, se a gente pode dizer assim, que estava presente nesses contos, né, que se reproduziam de uma forma e se repetia, né, de uma forma tão parecida, né, porque tinha uma matriz poética muito forte e que, enfim, tinha essa força da oralidade por trás, né? Então, eu, quando terminei o doutorado, né, consegui rapidamente publicar pelo viés lá
de Toulouse, né, do CNRS de Toulouse, e comecei a ver o que, que poderia fazer, né, com esse doutorado. Na época, e como hoje, né, era bastante complicado ser professor, pesquisador, né, logo depois da tese. E aí eu decidi voltar para o Brasil, né, onde eu assim, ainda fiz algumas tentativas, né, mas não estava muito interessada em ficar, sobretudo em Paris, né. Tinha algumas, eu dei algumas aulas em Bordeaux, mas assim, o Brasil era muito mais interessante, tinha muito mais coisas para se fazer, né? Estava muito mais aberto. Porque, você lembra em que momento você decidiu que queria morar no Brasil, se radicar no Brasil? Olha, foi em 94. Logo quando terminei de defender, né, porque não tinha muitos laços familiares na França, só tinha uma irmã, meu pai tinha falecido, então estava meio solta, né? Então decidi, passei um ano ainda, não voltei logo para o Brasil, né? E no Brasil, em Natal, né, na época, eu tinha procurado alguns professores, sobretudo da literatura, porque tinha pessoas interessadas nos meus trabalhos na literatura, e que me falaram, olha, quando você tiver um doutorado, você volta. Aí, o que eu fiz, né? Voltei, eu falei, e aí? Eu tô com doutorado, vocês querem que eu trabalhe aqui? Aí eles disseram, ó, é interessante, porque na época, na verdade, tinha muito pouca gente com doutorado, né, nas universidades, pelo menos no Nordeste. E aí eu consegui uma bolsa do CNPq, como recém-doutor, né, acho que essa bolsa não existe mais. E eu fiquei ao mesmo tempo na literatura e na sociologia, né? E aí, assim que comecei a me aproximar de alguns colegas, e eu fiz uma pesquisa, como não tinha como fazer pesquisa no sertão, eu decidi fazer uma pesquisa sobre os migrantes da Zona Norte, que é a região metropolitana de Natal, e justamente para ver essa importância das narrativas e dos folhetos de cordel na vida dessas pessoas, né? Então, eu fiz essa pesquisa sobre os migrantes e depois, em 96, eu passei o concurso, né, da UFRN e entrei em 96. Agora, a ida para Natal... Nessa época, me aproximei do pessoal da antropologia, porque Natal tem uma história interessante em relação à antropologia, né, que teve um mestrado que foi criado, acho que nos anos 80, 85, 86, né, e que logo depois, isso foi o Nasser Nasser e a Bettina Nasser, que tinha criado esse doutorado, esse mestrado, e tinha muitos professores, né, visitantes, e logo depois esse mestrado foi transformado em mestrado de sociologia. Então, a antropologia ficou muito tempo no ostracismo, e no final, quer dizer, nos meados dos anos 90, muita gente de jovens, né, colegas que vão começar a entrar na antropologia. Na época, era no curso de ciências sociais, né? Que tinha departamento de ciências sociais e tinha um mestrado em ciências sociais. Aí logo comecei a trabalhar no mestrado em ciências sociais, que tinha um doutorado, né? Os outros colegas tinham todos mestrado, né?
Mas, assim, para mim era uma coisa assim, meio complicada de entender como é que essa vida acadêmica estava organizada, porque, assim, eu vinha de um modelo de uma universidade, assim, muito aberta, né? Assim, porque na França você entra na universidade, sobretudo em ciências humanas, né? Você entra, assim, tem muita gente nas aulas, né, anfiteatros, e aí depois você vai, né, as pessoas vão se rarificando, vão se especializando, né? Aqui eu senti essa dificuldade em entender essa organização da vida acadêmica, porque inclusive tinha muito chefe, né? Tinha chefe de departamento, chefe de pós-graduação, e aí eu procurava um chefe, não tinha um chefe, tinha vários chefes, né? Então, assim, então eu comecei a dar aula, na verdade, como estava como recém-doutor, comecei a dar aula na pós-graduação, né? Agora, uma dúvida, da Jolie, uma dúvida. Meia dúzia de alunos, que acho que não entendia muito o que eu estava. Tá. Não, eu estava tentando perguntar se a ida para Natal, especificamente, foi por acaso que surgiu a bolsa ou você queria ir para Natal? Não, queria para Natal, porque eu conheci meu atual marido, né, nessas viagens, e aí eu decidi morar em Natal, né? Mas você conheceu então, ele é de Natal? Ele é de Natal, quer dizer, a família dele é de Mossoró, né, da região oeste, e é uma família que, como muitos nordestinos, migrou para o Rio de Janeiro. E, na verdade, ele passou, Werner, meu esposo, se criou no Rio de Janeiro e voltaram, né, nos anos 90 para Natal, para ver Natal. E também foi um choque para mim, né, essa experiência familiar, né, porque uma verdadeira família nordestina, né, minha sogra teve 12 filhos, eu tinha uma irmã, né? Tenho uma irmã. Então, é uma coisa assim, um choque bastante grande, né? Muitas das mulheres, das minhas cunhadas, não trabalham, não trabalhavam, né, na época. Então, assim, é um modelo de família bastante tradicional, né? Mas eu consegui me integrar muito bem e eu, graças a essa integração, entendi as relações locais, né? Porque muitas das coisas você consegue entender pelas relações de parentesco, né? Ou pela referência a uma família. Então, essa minha integração pela minha família de adoção, né, facilitou muito a minha integração na universidade, mas sobretudo na vida cotidiana. Na universidade, assim, eu tive alguns problemas, né, porque eu estrangeira, né, numa cidade de província, eu estava vista como um perigo, né, porque cheguei com um doutorado, né, já estava jovem, com publicações, né. Então, assim, começou, inclusive, nessa época, uma nova política da acadêmica, né? De produção, de incentivo à docência, enfim. Foi na época do Fernando Henrique, né? Tinha muitos problemas, né? Muito pouco dinheiro. Foi também um choque, sobretudo na maneira de ensinar, né? Com os alunos, essa relação com os alunos, né? Porque na França a gente tem uma relação muito, muito distante com os professores. E aqui essa relação mais próxima, eu tive uma certa dificuldade, né, de me adaptar. E sobretudo na pedagogia, porque não tinha pedagogia nenhuma. Né? Na França a gente não tem uma formação pedagógica. Então eu tive que me inventar professora
sur le tas, je parle plus français. Mas você então, disse que... Teve alguns problemas. Não, você disse que em alguma medida era vista como um perigo, mas perigo no sentido de ser muito qualificada em relação à média da titulação e da produção dos colegas, é isso? É, porque, na verdade, muitos dos meus colegas da época, seniors, tinham mestrado, né? É, não tinha assim, não tinha essa política de incentivo à titulação que começou, na verdade, naquela época. Muitos deles começaram a fazer doutorado, estava fazendo doutorado enquanto estava já com doutorado no bolso, né? Então, assim, vinha de uma trajetória assim, acadêmica bastante competitiva, né? Porque Nanterre é um... Assim, não tinha bolsa, né? Não tinha uma bolsa para todo o grupo, né? Então, assim, a gente estava sendo incentivada a publicar, né? A publicar, a participar de eventos, a participar de grupos de discussões e na UFRE, na época, não tinha essa vida acadêmica, que hoje tem, graças a Deus, né? Mas na época era muito elitista, eu tinha uma visão muito de uma universidade de elite, que era para os elites, inclusive, que é estranho, né, para o curso de ciências sociais, mas assim, tinha muito poucos, era uma universidade para muito poucos, né? Uma coisa que me chamou a atenção, que me surpreendeu, né, que tinha um corredor, né, de ciências sociais, e no meio tinha uma porta que separava o curso, o departamento de ciências sociais e a pós-graduação, né? Uma coisa assim que... E os colegiados eram o quê? Funcionava dentro... Começava apenas o mestrado, funcionava numa sala de reunião, né? Tinha 10 pessoas. Então, era muito pouco... assim, foi muito interessante e muito mais... instigante, né, para eu me integrar, fazer um projeto profissional aqui em Natal do que na França, né, porque na França não tinha tantas coisas para fazer, né. A gente fez logo, assim, eu entrei em 96, em 99, 98, 99, a gente já estava começando a trabalhar a ideia de um departamento de antropologia, que foi assim, liderado, na verdade, por colegas que vinham daquela época, né, que os sociólogos tinham dado um golpe no mestrado e então tinha essa vontade de retomar esse projeto de uma área distinto da antropologia da sociologia. E aí a gente me engajei, né, nesse projeto. A gente teve algumas dificuldades, porque os sociólogos não gostaram muito dessa nossa saída, né? Mas a gente se libertou e começou a constituir um projeto, né, interessante e com mais liberdade e autonomia, né? Com os concursos foram chegando pessoas também de fora, novas, não, nessa época? Todas as pessoas quase todas, fora uma colega, eram mulheres, né? E mulheres do sul, sudeste, da Paraíba, né? Mas, assim, muita gente do sul e do Rio de Janeiro, enfim. Mas naquela época teve vários, eu acho que a UFRN, em relação, por exemplo, à Paraíba, ela teve muito cedo essa preocupação de qualificação da universidade, então, em procurar, né, docentes. E como aqui não tinha uma tradição de formação em antropologia, então, teve muita gente que procurou, que veio de outras regiões, né, do Brasil. E aí, realmente, comecei a me investir no ensino, né, que é
uma coisa assim bem desafiadora, né? Mas eu sempre continuei fazendo pesquisa. E aí, naquela época, nos anos 2000, sobretudo, né, que acho que é isso que me chama a atenção, eu tinha visto, né, na tese que tinha que as pessoas tinham uma visão muito estranha da história, né, da história evidencial, né? Por exemplo, tinha uma senhora que me contou uma história de que os índios teriam vindo de navio da Itália, né? Então, isso me chamou a atenção. Eu achei muito interessante. Então, comecei a me interessar, a trabalhar mais sobre essas representações da história, né? E como não podia fazer muita pesquisa longe, porque minha filha nasceu... ela tinha um mês, né, quando eu fiz o concurso, né? Então, assim, eu não podia fazer viagens longas. Então, fazia pesquisa, na verdade, próxima a Natal. E no litoral tem muitas antigas aldeias indígenas, missionárias, e com uma história muito rica, no entanto, totalmente desconhecida, né? E muitas histórias de caboclas, de índio, mas que não dizia muito com a realidade histórica. Então, isso me chama a atenção. E também, muito rapidamente, né, com as celebrações, né, da descoberta do Brasil, se falou muito da questão indígena, né? E me chamou a atenção porque no Rio Grande do Norte ninguém falava de presença indígena. E eu, quando você vê as pessoas no Rio Grande do Norte, muita gente tem traços indígenas, tem na alimentação, na toponimia, né? É muito forte. E tem uma história muito interessante de resistência histórica indígena, do século XVII, né? Que o sertão foi uma das regiões do sertão do Rio Grande do Norte, foi uma das regiões que a colonização chegou mais tarde, né? Do que não conseguiu se implantar tanto quanto nas outras regiões, porque teve uma resistência forte que foi chamada de Guerra dos Bárbaros, né? Mas é uma resistência muito, muito longa, né? E muitas presenças de sítios arqueológicos, né? Então, isso me chama a atenção. E tinha, na época, uma funcionária da universidade que estava interessada, né, nessa questão indígena. E foi na época da campanha da fraternidade, que justamente o tema era a questão indígena. Então, a gente se envolveu, né, nessa campanha da fraternidade, e a gente viajou, né, com os locais onde tinha essas discussões. E aí a gente começou a ver que tinha muitas, vamos dizer, pessoas que diziam que eram descendentes de indígenas, né? E aí, nessa época, eu me aproximei também da Rosário, Maria Rosário do Carvalho, né, da Universidade da Bahia, que veio fazer pesquisa sobre as questões de emergência étnica, sobre a presença indígena, né? Eu tinha contato também com os historiadores locais, né, que tinha trabalhado sobre esses documentos, essa documentação dos holandeses, né, que deixaram, que é uma documentação muito rica, né, inclusive, assim, os índios do Ecalto, né, são índios do Rio Grande do Norte, do sertão do Rio Grande do Norte, né. Então, assim, e eu envolvi alunos, né, nessas pesquisas, tanto sobre a história indígena do Rio Grande do Norte, e também vamos dizer, a memória dessa história, né, nessas antigas aldeias indígenas.
E, sobretudo, através dos monumentos. Porque os monumentos, eu vi a mesma coisa que eu tinha visto no sertão, que os monumentos eram habitados por monstros, por animais, né? As baleias embaixo das igrejas, né? Nas lagoas, muitas narrativas, né? De crianças que foram transformadas em serpente, enfim. Então, me interessava ainda nessa questão narrativa, né? Mas narrativa a partir das histórias, né, do passado, né? E aí continuei, né, a fazer pesquisa até que justamente essa questão indígena e étnica começou a pegar, vamos dizer, né? E aí a gente pode dar um salto desse nome. Assim, 2004, 2005, a gente teve um contato de um funcionário do INCRA, né, que veio conversar conosco, com o Departamento de Antropologia, que a gente já estava, né, libertos dos sociólogos, né, a gente estava já com um projeto de mestrado, né? E aí ele veio falar conosco para saber, tinha outros colegas, mais colegas jovens, né, que trabalhavam sobre a questão indígena ou sobre outros assuntos, né, que vieram. E esse Flávio Santos veio falar conosco para ver se a gente podia fazer relatórios antropológicos sobre comunidades quilombolas, né? Aí eu me interessei, né, porque uma das comunidades, que é Sibaúma, que é uma justamente na região que eu estava estudando, né, essas representações do passado. E também é interessante, né, que tem eu tinha colocado um aluno meu para trabalhar sobre a presença de um movimento que estava acontecendo, né, de beatificação de dois padres que foram martirizados, né, mortos pelos índios. Então, na verdade, eles foram beatificados, para ser santos só faltavam os milagres, né? Então, mandei esse meu aluno, Luiz Antônio de Oliveira, eu pedi para ele, vai lá, que vai aparecer milagres, não é possível, né? E os milagres demoraram muito, né? Então, ele trabalhou sobre essas representações do passado, né? Mas é uma região muito próxima de Sibaúma, então eu conheci um pouquinho essa história, uma história colonial muito rica, e eu tinha ouvido falar dessa comunidade quilombola, né? E aí a gente começou a trabalhar, foi uma época muito interessante, né, que a gente trabalhou em equipe, né, foram quatro relatórios que foram elaborados juntos, né, tinha o Luiz Assunção, que foi no interior do Jatobá, né, no sertão do Rio Grande do Norte, tinha... Edmundo Pereira também foi no interior, né, perto de Lagoa Nova. Francisca Miller foi em Capoeiras. E Carlos Guilherme do Vale foi sobre uma comunidade que fica no norte do estado, né? Então, a gente trabalhou em equipe. Foi uma época bastante interessante e, para mim, foi um marcador, né, nas minhas pesquisas, porque até então eu estava procurando só poesia, história, contos maravilhosos e monstros, né? E aí eu me deparei com uma outra realidade, né? Foi muito tenso, foi uma experiência muito de conflitos, né? De conflito aberto, né? Em torno, né, de demanda de terra.
Então, para mim, foi uma experiência marcante, né? Inclusive, eu digo que eu consegui terminar o trabalho porque eu já tinha alguns anos de universidade pelas costas, né? Então, como diz aqui, o couro endurecido, né? Então, a gente fez esses relatórios. No outro ano, teve também outro relatório, outra leva de relatório, que foi sobre uma outra comunidade, que é Boa Vista dos Negros, que é na região onde fiz a pesquisa no doutorado. Então, também me interessei porque era uma região que eu conhecia, né, que tinha mais facilidade de contato. E aí a gente pode pensar que a partir daí foi as minhas pesquisas foram desdobramentos dessas duas experiências, né, de em comunidades quilombolas, né, e que em Cibaúma não foi para frente, né, porque tinha muitos conflitos internos e muita pressão, inclusive, externa, né, assim, porque Cibaúma é uma comunidade que fica vizinha à Pipa, então, assim, tem um interesse muito grande, né, de empresários, estrangeiros, enfim, na época, né, porque hoje em dia está, ainda está, mas está menos, porque chegou a crise de 2008, então, que freou um pouquinho esses projetos de turismo, e continuar a trabalhar no sertão, né? Voltar a trabalhar no sertão com essa comunidade quilombola, que aí o processo foi mais para frente, continuar assessorando um pouquinho todo esse processo e me envolvendo com mais questões políticas, né? E levando alunos, muitos alunos também, para fazer pesquisa e tendo uma relação muito boa com algumas pessoas do grupo, né, hoje em dia, né, a gente tem uma relação bastante convivial e sempre envolvendo alunos da comunidade, né, quando podia nas pesquisas. Foi na época também que teve muito dinheiro na universidade, né, com o PROEX, que é um programa de extensão, né, que tinha linhas de financiamento, né, tanto aí as linhas que eu estava trabalhando eram ligadas ao patrimônio, né, enfim. Também, paralelamente a isso, né, foram anos bastante cheios, porque assumi a direção de um núcleo, que chama Núcleo Camaracascu de Estudos Norte-Rio-Grandense, que justamente se interessou com colegas de história e de literatura, em valorizar as produções locais, né? Que são pouco conhecidas, né? Constitui arquivos, também arquivos de jornais, né? Ou trabalhar, assim, o nome de Camaracascudo, que é um nome pouco, vamos dizer, muito conhecido para fora do estado, mas dentro da universidade muito pouco estudado, né? Por várias razões. Mas foi uma experiência muito interessante, né? Assim, eu continuo no núcleo, né? Mas na época a gente foi contratado também pelo IFAM, né, para fazer um inventário das referências culturais do Seridó. E aí tinha uma aluna, né? Assim, é bem interessante porque, na verdade, a partir desses anos, foram os alunos que me levaram a fazer pesquisa nessas, né, nessas áreas. Então, assim, o patrimônio foi uma aluna que era funcionária do IFAM, que começou a me instigar, né? Também teve uma aluna que era de Carnaúba dos Dantas, onde tinha feito pesquisa, que me levou de volta para lá,
E me levou para a cozinha, porque ela trabalhou sobre a doçaria, né? Então, comecei a trabalhar também a questão da alimentação por essa aluna que se tornou colega e amiga, que é a Maria Isabel Dantas. E também orientei vários alunos, né, que estavam fazendo pesquisas no Seridó. Né? E a partir daí a gente começou a trabalhar em equipe, né, umas equipes sobre as questões culturais, né, do Seridó, ligada a uma perspectiva histórica também. Né? E aí tem o Muirapitã Kennedy de Macedo, que a gente ficou bastante próximo, que fez um trabalho sobre entre a história e a antropologia, né? E aí eu orientei vários trabalhos sobre a partir dessa minha experiência no Quilombo, sobre a presença afro-brasileira no Seridó, que se define como uma região branca, né? E a partir daí realmente eu comecei a trabalhar, mas eu trabalhei em equipe com os alunos, né? Então os alunos terminando seus trabalhos se tornaram colegas, né? Deixa eu perguntar uma coisa que eu estava, só para voltar. Você mencionou bem mais atrás o nascimento da sua filha, né? E também mencionou a família extensa que você entrou, nordestina. Na questão da. Eu gosto de perguntar isso para as mulheres desse projeto, né, que são entrevistadas: como é que foi conciliar a vida acadêmica com maternidade e vida doméstica? Bom, foi está sendo sempre, né? E sobretudo agora, né, na pandemia, é um desafio, né? Porque também não mencionei, mas minha filha nasceu em 96 e meu filho nasceu em 2000, né? Então, assim, com duas crianças pequenas, foi assim complicado, e sobretudo porque minhas referências de criação são totalmente diferentes, né? Então, assim, por exemplo, na França, as crianças são muito mais adestradas, né? Muito mais obedientes. E aí eu tive que me render, né? Inclusive a questão da língua, né? Porque eu tentei começar a querer falar francês com meus filhos. Mas, assim, o contexto linguístico e cultural é tão forte que se tornou quase impossível de falar francês, né? Porque as pessoas se sentia não se sentia confortável escutar alguma coisa que não entendia, né? E também, assim, nem sempre esses modelos tradicionais, né, de criação implica um entendimento do que é um trabalho intelectual, um trabalho de ensino, né, que como eu gosto do que eu faço, então geralmente eu trabalho bastante, né, então essa dificuldade de separar as coisas, né, isso não é uma coisa muito fácil, né? Mas eu acredito que como as relações sociais são mais, vamos dizer, fácil, mais frouxa, né, do que em outros lugares, né? Então isso facilita, né? E a tua relação com a França? Você visitava, fez ou não? Você fez um período Pois forte também, né? é, eu tive um período que eu fiquei de mal com a França, porque justamente a gente ia de vez em quando com as crianças e a gente estava sendo mal recebidos, né? Porque os modelos de criação são muito diferentes, né? Que os espaços, né? As diferenças entre os adultos e as crianças são muito maiores, né?
Então, assim, na França, os meus filhos eram mal criados, né? Então a gente desistiu quase de ir para a França nesse período e fiquei meio... E, na verdade, assim, não senti falta da França, não senti a falta da França, né? Porque estava integrada aqui, estava com muitas frentes, né? Então, muitas coisas para fazer, então não dava para sentir saudade. Hoje em dia eu não diria a mesma coisa, né? Porque as coisas mudaram bastante, né? Essa situação econômica e política, acho que é determinante, né? Como acompanhei, né, essa mudança do Brasil, né? Do Nordeste do Brasil, pelo menos, de uma forma bastante próxima, eu tenho uma reação, né, uma certa incompreensão, né, dessa situação política atual, né? Então, e também, né, como a sociedade e as famílias são muito divididas, né, então as relações se tornaram mais complicadas, né? Eu descobri que o Brasil era um país fascista e racista, né? Então, desfez um pouquinho essa imagem poética que eu tinha quando eu cheguei pela primeira vez, né? Mas eu acho que... E também, assim, essa tomada de... Assim, essa visão foram... O convívio com os colegas e os alunos, né, que comecei a entender um pouquinho mais onde eu tinha colocado os pés, né? E aí, quando você falou da França, também, né, eu esqueci de dizer uma frente de interesse que eu estou trabalhando, né, que foi, na verdade, não fui eu que escolhi, mas foi um colega que me desafiou, foi o Antônio Mota, da UFPE, que me chamou para trabalhar sobre a antropologia francesa, né? Então, isso foi nos anos 2000 também, né? Eu acho que também é isso que, né, como eu estava com criança pequena, essas pesquisas mais teóricas, né, foram também bem-vindas. E aí ele me desafiou em fazer um livro sobre a antropologia francesa no século XX. A gente começou a trabalhar, a pensar, né, também a Miriam Grossi participou, né, do projeto, e aí a gente, eu fiquei meio perplexa, porque nunca tinha estudado a antropologia francesa, né. E aí eu falei, não, então vou pegar o primeiro livro de antropologia que tinha lido na vida, que é o Docamo, do Maurice Lennart. E que um livro que eu tinha lido em Bordeaux, né? E que tinha uma lembrança que fala sobre os mitos. Eu acho que, pensando, né, um pouquinho atrás, essa proximidade com essa primeira leitura do Maurice Lennart determinou um pouquinho meus interesses, né, de pesquisa. Mas na época não tinha consciência disso. Então, e aí, a partir daí, eu comecei a me interessar também, a partir do Brasil, dessa antropologia francesa, e sobretudo do período da Segunda Guerra Mundial, né? Esse período. E aí, em 2009, eu resolvi fazer um postdoc, né? E aí eu falei também, meus filhos, foi importante para eles terem um contato com a França, e a gente foi, a família toda, a gente foi para Bordeaux, voltou para Bordeaux, que eu tinha saído um pouquinho com uma imagem ruim, e eu voltei para uma outra cidade, né? Que hoje Bordeaux é uma cidade totalmente aberta,
né, voltado para o turismo, para os eventos culturais, né? Hoje não, porque agora voltou a confinar, né? Mas tem uma outra, quer dizer, toda a cidade foi repensada para um estilo de vida, vamos dizer, urbano e também aberto para o mundo, né? E aí, como a gente voltou para Bordeaux, né, deu vontade, eu gostei desse retorno e a partir daí eu comecei a voltar com mais frequência, né, a tentar estabelecer parcerias de pesquisa, né, e estabelecer convênios e receber alunos franceses também, né? Isso é bacana. A gente recebeu, sobretudo, alunos da Bretanha, né? Que vieram, foram 6 alunos que vieram ao longo desses anos, né? Ainda tem uma por aqui. E alunos daqui que começaram a ir para a França, né? Então, isso é uma experiência bastante interessante. E também, assim, que eu acho que é interessante para os nossos alunos de pensar que tem outras possibilidades, né? Que abre outros horizontes. Você mencionou, e também Ju, nesse... Não, perdão. Lá no início da entrevista, você falou que quando no Brasil, né? Que o Brasil para você é o Nordeste. Mais ou menos essa frase que você usou. Agora, no campo da antropologia em particular, o Rio Grande do Norte era muito pequeno, quer dizer, o centro, né, da produção antropológica estava Rio, São Paulo, Brasília, Campinas, enfim, aqui no sul, né? Quer dizer, tem 30 anos, né, de diferença, mas como é que você viveu essa relação, vamos dizer, centro-periferia na antropologia, você morando em Natal? E criando o departamento, depois o mestrado, o programa. Como é que era essa relação com o centro, vamos dizer, da produção, das instituições? Foi interessante, porque durante a minha tese, na verdade, não senti a necessidade de fazer pesquisa ou de ir para o sul-sudeste, né? Porque muitas coisas... as bibliotecas na França são boas, né? Então, assim, fiz bastante pesquisas e tive acesso a estudos que foram produzidos no Brasil, né? E a partir, na verdade, porque como não tinha pós-graduação, tinha muito pouco pesquisa, né? Na verdade. Então, a gente... começou ainda no mestrado de Ciências Sociais, a gente começou assim, com algumas colegas, a fazer pesquisa, né? E essas relações, na verdade, institucionais, foram muito das relações com os colegas, né? Porque as colegas vieram do Sul, né? Aí depois muita gente do Rio, né, do Museu Nacional. Então, a gente começou a fazer eventos e, na verdade, a gente trouxe muita gente, né, dessas regiões para participar de curso, para fazer eventos, né, que aqui a gente está ainda fazendo, está terminando agora, terminou a semana de antropologia. Então, assim, a gente tem... feito muitos eventos, né? E não tinha esse desenho, na verdade, da antropologia brasileira, né? Que é uma antropologia muito diferente daquela que eu conhecia na França, porque, na verdade, na França só tem Paris, né? O resto... assim, os colegas, as universidades, elas vivem em relação com Paris, uma relação muito, muito próxima com Paris, né? E aqui o desenho é bem diferente. Foi um momento interessante porque
justamente a gente conseguiu acompanhar, né, essa multiplicação das pós-graduações no Brasil, sobretudo no Nordeste, né? Antes do mestrado, da criação do nosso mestrado aqui, só tinha Pernambuco e Bahia, né? Então, vamos dizer, Paraíba e Ceará, né, que são relativamente próximos, a gente teve muitas relações também com colegas que vinham de outras regiões do Sul, Sudeste, né? Então, assim, vamos dizer, a gente pegou os discípulos dos mestres, né? E então essa relação ela é muito muito rica, porque são relações de proximidade, na verdade, né? Então a gente aqui sempre teve essa tradição de um diálogo muito plural, inclusive não somente com o Sul-Sudeste, mas também com outras universidades do Nordeste, né? E aí a gente também, porque eu estou falando uma época de vacas gordas, né? A gente teve muitos projetos PROCAD, de intercâmbio institucional com o Museu Nacional, com a UFSC, né? A gente teve um PROCAD com a UFAM, UFSC, e o FRN, enfim. Aí depois foi com Brasília, também o último PROCAD que a gente teve foi com Brasília. Então, essas relações, na verdade, institucionais, elas se tornaram também relações de parceria, de pesquisa, de amizades, né? Então, eu acho que também nosso projeto acadêmico aqui, que em 2005 a gente cria o mestrado, em 2010 que a gente cria o 9, que a gente cria o doutorado. Então, assim, foi um esforço conjunto importante, inclusive contando com colegas, por exemplo, o Luiz Fernando Duarte veio como professor visitando durante 6 meses aqui, né, na criação do mestrado, que era uma coisa assim muito arriscada, porque a gente era uma equipe bastante jovem, né? Não tinha muita experiência interna institucional, né? Então, mas eu acho que foram estão sendo, né, experiências muito ricas, né? E a gente se consolidou, vamos dizer, muito justamente pela participação de colegas que se formaram em outros locais. E hoje, agora, temos uma, vamos dizer, uma penetração mais internacional, né? Porque temos uma colega que é da Colômbia e outra que é da Argentina, né? Então, essa dimensão internacional também começou a ficar importante, incentivada. A gente tem que reconhecer que a universidade, a UFRN, ela tem esse protagonismo, né, nessa, fazendo editais de pesquisa, editais de professores visitantes, né, assim, uma política de financiamento, que é de publicação também, que é bem, bem interessante. Hoje, com mais dificuldade, mas ainda que a gente tem esse apoio institucional forte, né? Mas assim, só para finalizar minha trajetória, né, até agora, eu acho que mudei muito a minha perspectiva de pesquisa, porque uma pesquisa um pouquinho à la francesa, né, que era uma pesquisa desengajada das temáticas sociais e políticas da antropologia, para uma antropologia mais focada sobre os problemas do Brasil contemporâneo, que eu acho que isso que faz, que me fez, né, esse olhar, né, da antropologia francesa a partir do Brasil, me fez perceber que a antropologia brasileira, na verdade, era uma antropologia mais engajada e mais
voltada para as questões do cotidiano da política e da sociedade, né? Então, eu, a partir do, dessa volta para o Seridó, né, que eu fiz nos anos 2005, 2006, eu voltei para ficar no Seridó, né, virei uma seridoense de carteirinha, né, que muitos alunos que se formaram comigo, que são do Seridó, são dessa região, alunos também que são da comunidade quilombola, que são ligados à comunidade quilombola, que pesquisei na, perto de Parelhas, né? Essa relação muito boa de pesquisa, né, rendeu muito fruto, muitos frutos, e, em particular, a questão da extensão, né, que é uma outra forma de fazer pesquisa com envolvimento das pessoas, da comunidade, né, e de temáticas que dizem respeito ao cotidiano. E aí eu comecei a me interessar sobre ainda as questões das representações do tempo e quis trabalhar sobre as representações da escravidão, né? E aí eu tive dificuldade porque não tem uma memória da escravidão, né? Que se é a partir dessas pesquisas feitas nas comunidades quilombolas, e pude perceber que tem uma memória da autonomização, da liberdade, né? Mas não uma memória do cativeiro, né? Isso é muito interessante porque nos fez perceber que tem uma presença de negros livres muito antiga, né, no interior, desde o século XVIII, a segunda metade do século XVIII, né? E então comecei a gente começou a se interessar sobre a percepção da história, a percepção da escravidão, e isso nos levou, como eu tinha essa aluna, Maria Isabel, que estava trabalhando sobre a doçaria, ela me levou para a cozinha, né? E nas cozinhas a gente encontra as mulheres negras, né, que trabalham nas cozinhas, que as mães delas trabalharam nas cozinhas, as avós, né, trabalhando nas cozinhas, e a partir dessa memória genealógica familiar, então a gente consegue recompor um pouquinho essas trajetórias dessas mulheres que vivem uma realidade muito próxima à do tempo da escravidão, né? E aí a gente teve a ideia de fazer, e aí outro tema de pesquisa são as irmandades negras, né, que são ligadas às comunidades do sertão, do Seridó, e que têm uma presença cultural muito forte, né? E aí, a partir dessa pesquisa feita em várias cidades, em várias situações, né, sociais, a gente viu a importância das irmandades negras, e a gente começou a ter a ideia de fazer um guia cultural para, vamos dizer, disseminar essa história que não estava sendo contada, né? Através dos monumentos, porque tem algumas igrejas do Rosário e algumas, vamos dizer, casas do Rosário, né? Lugares também naturais, lugares de fuga, né, que são importantes, e a alimentação, que é também uma parte importante dessa presença afro-brasileira, né? Afro-seridoense. E aí a gente conseguiu fazer esse guia cultural com o Muirakitan, que é professor de história, né?
que deu apoio a essa questão histórica. E também a gente tinha feito outras publicações juntos, né? E isso nos levou também a trabalhar sobre alimentação. E aí foi na época do PROCAD com a UNB, né? Essa aproximação com a Ellen Wortmann, que me interessei cada vez mais sobre alimentação. E a gente fez um livro que se chama Ensaio sobre Alimentação, né? E aí onde tem essa nossa participação, né, coletiva, sobre a alimentação do servidor negro, né? E aí a gente começou a pensar em outros produtos, né, como um museu virtual, como um outro guia cultural, que é um guia indígena, que foi o último produto que a gente fez, né? E essas que é uma outra forma, na verdade, de fazer pesquisa, né? Que é uma forma onde os atores, né, participativamente, inclusive porque esses quilombolas indígenas estão agora nas universidades, no nosso programa, né, que a gente tem desde 2010, 2016, desculpa, a gente tem estabelecido as cotas raciais para pós-graduação, e a gente acolheu índios e quilombolas, né? E aí são agora os primeiros que estão que estão terminando as dissertações, né? E é uma outra forma da gente trabalhar em conjunto, né? Porque é uma pesquisa onde a gente, na verdade, responde a interesses mais diretos, né? Interesse, inclusive, em termos de história, né? Em termos de passado, em termos de presença cultural, né? E aí, hoje, eu estou trabalhando mais na cozinha, né? E nesse tempo de pandemia, eu me aproximei muito com pessoas que trabalham sobre alimentação na França, em particular o Jean-Pierre Poulin, e ele, com uma participação, inclusive, no dicionário que ele elaborou, e ele nos recebeu, inclusive, com os alunos lá. E aí a gente está pensando, está fazendo uma pesquisa à distância, né, sobre as receitas do seridó, não somente do seridó negro, mas a gente está trabalhando sobre um livro de receitas, né, que é com alunos, pesquisadores, né, de diferentes horizontes, mas está sendo uma experiência muito rica e muito gostosa, né? Sobretudo pensando nesse tempo Eu ia te difícil perguntar. De isolar. A gente está trabalhando nessa questão, né, da importância da alimentação. Eu ia te perguntar isso, isolamento, Oi? Né? Quer dizer, pandemia. Cortou? Eu ia te perguntar sobre a pandemia, como é que ela afetou, como é que você está vivendo, né, ainda esse período, como é que ele modificou tua, vamos dizer, tua vida pessoal e acadêmica? O que é que você tem elaborado sobre isso? Pois eu tenho a impressão de trabalhar muito mais, porque tinha muitas coisas atrasadas, ainda que continue atrasadas, né? Mas assim, tudo se precipitou e aí, assim, eu vou dizer uma coisa pessoal, né? Porque eu estou aqui no sítio que a gente comprou há 26 anos, né? Quando minha filha tinha um mês, né? Tinha 6 meses. E aí a gente tinha morado um pouquinho, fomos assaltados, né, em 2007. E por isso que a gente foi para a França logo depois. E aí, esse tempo de pandemia, a gente ficou com essa casa, mas ia só no final de semana, enfim. E aí a gente
decidiu voltar para ficar aqui em Piyun, né? Que é um sítio de um... Tem espaço, tem natureza, tem rio, tem bicho. Então, assim, eu posso dizer que é um momento bastante privilegiado, né? Que é um momento que eu consegui estudar que, para mim, corresponde a uma vida... A razão de ficar, de estar no Brasil, né? Porque estar no Brasil, numa cidade... que não é organizada, que é poluída, que é complicado, né? Assim, eu acho que o que é interessante sempre, né? Eu tive essa ideia de que uma vida no campo, né? Assim, perto do mar, em um lugar perto da natureza, é muito mais interessante do que viver numa cidade, né? Mas assim, eu estou trabalhando muito, né? A gente está dando aula online, né? A gente teve, foi interessante porque foi um momento de repensar nossas pedagogias de ensino, que é difícil, né? Mas também de outras formas de trabalho entre colegas, que a gente está dando aula conjuntas, né? Estamos pensando em projetos de CNPq sobre estudo de alimentação. Então, a gente deu um curso sobre crise, saúde e alimentação durante essa pandemia. E a gente está trabalhando de uma forma articulada em projetos, projeto de edição de uma revista, né? Por isso que eu cheguei atrasado nesse momento. Enfim, muitas coisas a gente está trabalhando. Eu acho que estou trabalhando muito. Eu trabalhava antes da pandemia, né? E com perspectivas, assim, um pouquinho complicadas, porque com nossos alunos, né? Tem alunos que entraram agora no mestrado, no doutorado, e que não estão conseguindo fazer pesquisa. Né? Mas a gente também se envolveu numa ação, né, de, vamos dizer, de solidária, né? Por causa dessa nosso interesse na alimentação, a gente se envolveu numa coisa que se chamou Feira Solidária, né? Onde a gente ajudou os pequenos agricultores, né, agricultores da agricultura familiar, a distribuir seus produtos e a distribuir essas cestas, né, de produtos da agricultura familiar para bairros da periferia. E aí também dá novas perspectivas de pesquisa, né, porque são realidades que que eu não estava conhecendo tanto, né? Bem como a minha vinda para cá, né, me abriu os olhos sobre os problemas que estão, os problemas estruturais, né, que estão acontecendo. Aqui o bairro é um bairro rural, né? Problema de lixo, de quedas de lixo, de iluminação, enfim, problemas de morador de um lugar que era um lugar rural, que ainda tem muitas características de ruralidade, mas que tem impactado, né, muito pela questão da proximidade com a cidade. E aí a gente está criando uma associação de moradores, né, fazendo projetos de reciclagem de lixo, pressionando a prefeitura, enfim. Tem, na verdade, muito mais, muito o que fazer. Né? A gente não está... Estou conseguindo parar. Eu queria me concentrar um pouquinho, mas está difícil. Bom, também estamos vivendo a impressão de que está trabalhando muito mais na pandemia, remotamente, online. Você
Júlia, olha só, são tem, bom, tem horas e 20 mais ou menos de entrevistas, a gente cobriu, né, a sua trajetória desde a França até os dias de hoje. Mas eu tenho mais uma pergunta. É uma pergunta que eu gosto sempre de fazer para os entrevistados, por curiosidade, a respeito de alguma leitura. Se você tivesse que destacar um livro, uma obra, alguma leitura que foi muito marcante, o que é que te vem à mente ao longo da tua trajetória? Bom, acho que tem alguns, né? O primeiro foi o do Camus, né? O do Lennart. Mas eu acho que o outro é o Sertões, né? De Euclides da Cunha. E que, eu não vou dizer o Triste Estrofe, porque é uma coisa muito batida. Os antropólogos dizem que se apaixonaram pela antropologia pelo Triste Estrofe. Mas realmente também teve um impacto, né? E foi uma entrada para a obra do Lévi-Strauss, que é um dos meus autores, continua sendo preferidos, né? Um escritor que é relativamente fácil de se ler, né? Porque ele escreve bem, e isso é muito bacana. Então, assim, além de Tricistrocos, tenho... Não vou dizer que li toda a obra de Lévi-Strauss, mas eu, inclusive, comprei o livro do La Pléiade, né? A edição que teve recente, que está aqui do meu lado, né? Que é sempre uma obra de referência. Pode ser também o Cascudo. O Cascudo é um cascudão, né? Que é uma outra descoberta, que é um autor muito... E aí, história da alimentação no Brasil, né? Que seria muito difícil, porque não responde a nenhuma classificação, né? Eu acho que... Me identifica muito com os escritores, né? Não com as suas obras, mas assim, eu acho que eu entendo muito. Eu gosto de as obras pelos produtores, né? E a figura de Cascudo é uma figura muito ogerizada nas ciências humanas, né? E sobretudo na antropologia, e desconhecido, né? Bom, as pessoas com alimentação conhecem, mas não é uma referência. Mas eu gosto da perspectiva dele, que é um provinciano incurável, né? Então, eu poderia... Por isso que me associa um pouquinho a essa imagem, né? Uma província incurável, né? Porque, para mim, realmente, eu não gosto das capitais. Eu sou meio matuta e eu acho que eu me achei por aqui, sobretudo no Seridó, né? O Seridó que, uhum. Que é uma terra de exceção. Tá ótimo, Julia. Bom, vai. Pode falar. Não, porque tava meio cortando, né? Ah, tá. Não, acho que minha internet tá meio ruim. Não, agora no final. Mas ficou... isso, que tem muitas coisas, né, pela frente ainda. Acho que a gente pode. Não entendi. Cortou. Não, não, deu para ouvir bem a entrevista toda. Só agora no finalzinho que ficou cortando um pouco. Não, mas agora. Mas a bom. Gente pode marcar três. De novo. Aí eu teria mais que contar. Imagino. Bom, mas foi ótimo. Eu queria agradecer de novo, né, a tua disponibilidade e participar do projeto, né? Acho que foi muito interessante acompanhar toda a tua trajetória até hoje, o dia de hoje, né? E, bom, é isso. Obrigado, então.